moço daqui é de ficar de parabéns. Então, olha, tem que ter uma paciência. Quanto é o suporte? Maravilhoso. Oi? O suporte é quanto? Esse aqui? O outro, velho. Esse? Lado. Não, o outro. Esse quadrado, só que do outro lado. Esse aqui, ó. Esse. Ah, eu mesmo, esse. É. Ah, tá, é que tá virado, né? Ah, aí tá. Esse é 75, 40. E esse menorzinho? Esse aqui é... Dá pra fazer 25. Esse é 20. Esse é o que mais sai, ele é esse... mais baixo, ah, tá. Mais alto. É invertido, né? Mais baixo. Esse é 20. É. Aí eu tenho esse que é a bitola maior, é 130, 50, que é bem resistente, tá bom? Bem estável. Aí esse que é caro, esse é 150. Tá. Qual vai então, um desse ou um desse? Esses aqui são de bambu, né? E esse, moço? Oi? Esse é quanto? Esse é 60 e o preto é 50. Ah, tá. Também são duas altas baixas, invertido. Ah, sim. Tá. Vai, vai. Tem cartão? Opa, débito ou crédito? É crédito. Vocês estão sempre aqui? Vou no sábado e domingo. No sábado e domingo. Oi, tudo bem? Opa. Você só tem arranjo? Olá, pastelaria. É pro crédito?
Obrigado. Bom domingo. Tchau, tchau. Tchau. Tem fibra de coco do sacão, aqueles, a fibra mais longa? Não, só assim. Não, só assim, tá. Obrigada. E o esfagno, tem maior? Não, também não. Tá. Só trabalho assim. Tá, obrigada. Tudo bem, moça? Vem. Então vamos lá, tudo bem, ó. Bom dia. Bom dia. Tem fibra de coco? Tem. Daquela mais longa. Ah, não tem, dois sim. Ah, tá, não, não tem, né? E esfagno grande? Esfagno? Também não. Não? Tá, obrigado. Bom dia. Isso, é trepadeira. Oi, bom dia. Quanto está esse? Está R$60, R$70. Esse e aquele? R$40. E a fibra? Fibra 35. Assim. A fibra, agora esse muito grande, aquele lá, tá. Esses dois. Quanto que é esse aqui? 40, né? É. Por enquanto só. Tem Carolina, sóio? 35. E tem esse aqui também, ó, só que é muito grande pra casa. Aí eu vou levar aquele ali que é um pouco menor. Carolina, sóio? Não? Oi! Não? Três? Mas vai ter que cortar as pontas, ó. Não, as pontas sempre cortam. Tá molendo lá. Essa mais durinha, tá? Tá. Quatro bandejas 10, hein? Repolho, cenoura, batata doce e... Vai, quatro bandejas 10, quatro é 10. Limão. Quatro bandejas? Quatro bandejas 10. Mandioca, pepino. Não, não vai isso daí, né? Só isso? Só isso?
Melão é 15. Bahia é 10, 6 por 10. Dúzia é 15. Eu tenho 5 aqui, eu paguei 60, velho. O quê? Melão rei. Muito melhor pra dar cada, né? Tem um caixinha, tem um cheio pra dar. Mas você quer? Porque o outro aqui ó, é 18. Não, mas não é o mesmo. Baia, 3 por 10.